Na moral mesmo, o cara tá com zero vontade de levar nós. I want the money, but I want to be... Nah, I feel that. I know what you're trying to say. I know what you're trying to say. You know what I mean? But to bring you downtown, and then what are you going to do down there? It's not a place. Yeah, like, because we be live streaming, right? We want to do what, like, tourists normally do out here, you know? Yeah, so if so, what you can do, you walk out, you walk, if you guys want, if you want to do something specifically, this is my car, you just call me, foi gente boa agora. Or text me. Vou resumir, chat. Falou que não é lugar que a gente quer ir, é lá no centro da cidade. A gente não falou que não é bom pra nós ir lá. Ele não quis falar mal. Ele não quis falar que é perigoso pra caralho, mas é isso. Ele só falou, tipo, não é, ele meteu uma, não é um lugar pra você ir. Ele vai embora. Aqui, essa rua aqui é de boa de andar, que ele falou que é muito turista e tal. Não, mas pega a visão. Não, não, não. Tem Margarita Vila aqui do lado. Passou uma visão pra nós. Downtown, ele falou, mano, não é pra vocês. Não? Não é. Falou bem, vai. Falou, eu quero dinheiro, quero, mas eu não vou também levar vocês pra downtown, que lá não é lugar pra vocês.